Olá, está no ar o Jornal da Câmara. Veja alguns destaques desta edição. Projeto que altera o regimento interno do Legislativo gera debate na sessão de terça-feira. Moradores pedem melhorias na unidade de saúde do Jardim Palmira. Ligação entre estação Secap e rodoviária traz mudanças no transporte e na economia de Guarulhos. Veja agora no Jornal da Câmara. A CEI, Comissão Especial de Inquérito, que analisa o convênio entre a Fundação ABC e a Prefeitura, vai passar as próximas duas semanas estudando documentos. Os vereadores que integram a CEI da Saúde decidiram se debruçar sobre os documentos que chegaram na última quinta-feira. Uma vasta documentação, pacotes de papéis, de contratos firmados entre a Prefeitura e a Fundação ABC, os respectivos aditamentos, a avaliação da Procuradoria também a respeito desses contratos. Na próxima reunião, marcada para dia 2, a CEI da Saúde vai unificar os questionamentos sobre o estudo dos documentos para começar a ouvir a gestão anterior da saúde, a atual e a Fundação ABC. Com a documentação em mãos desde o dia 13, o presidente da CEI apresentou alguns apontamentos. Eu verifiquei uma avaliação do procurador do município, Ricardo Lisboa, num parecer contrário à celebração deste convênio. E do respectivo aditamento, um parecer no início, em março de 2015, e no aditamento, no parecer, no dia 22 de dezembro de 2015. Então, isso obviamente que não nos preocupa e nós pedimos um parecer da Secretaria da Saúde justamente sobre isso. Ou seja, foi feito um convênio onde a Procuradoria do município foi contrário. Então, essa é a nossa indagação. Um grupo de moradores do Jardim Palmira se manifestou durante a sessão ordinária de terça-feira. Eles pediam melhorias na unidade de saúde do bairro. Empunhando cartazes na galeria do plenário, os moradores denunciavam a precariedade no atendimento da unidade de saúde da família no Jardim Palmira. Durante a ordem do dia, o presidente da casa, Eduardo Soutur, suspendeu a sessão por 15 minutos para que os vereadores pudessem conversar com uma comissão de moradores e ouvir as reivindicações. A principal reclamação da comunidade é a falta de materiais básicos para o atendimento dos pacientes. Esse ano não teve fralda, não tem fita de destro, não tem fita para teste de gravidez, não tem remédio para fazer inalação, não tem luva. Um paciente vai precisar fazer um curativo, tem que levar o curativo ou mandar para o hospital de pronto-socorro. Falta ACS para visitar as famílias. Falta auxiliar, falta atendente, está faltando um médico da área. Uma comissão de vereadores e usuários do sistema será montada para se reunir com o secretário da Saúde. O líder do governo afirmou que a situação foi causada por uma falta de pagamento aos fornecedores pela gestão anterior. Quando o governo Guti assumiu com essa dívida. A situação é muito complicada, é extremamente grave. Mas o governo já está conseguindo avançar em termos da negociação. O governo fez o quê? Daqui para frente pagamos em dia, daqui para trás nós negociamos em algumas parcelas. Alguns fornecedores aceitaram, outros não aceitaram. E aqueles que não aceitaram, gerou todo esse transtorno que nós acreditamos que ainda nesse semestre a gente consiga resolver isso. E agora confira os destaques do esporte guarulhense do próximo final de semana na Agenda Esportiva com Geraldo Júnior. A 5ª Copa Galvira de Futebol Amador disputa nesta sexta-feira de Tiradentes a final do campeonato. Ao meio-dia e meia, o paulistano enfrenta o Esquina no jogo pelo terceiro lugar. E sua mãe joga a final com o Vila Nova Inocop às 3 da tarde. As partidas são no estádio Cícero Miranda.
Nesse domingo, dia 23, tem decisão das quartas e final da 17ª Copa SECAP. Às 11 horas, o Esquadrilha da Vila Barros enfrenta o Tiradentes. E ao meio-dia e meia, o 9 de julho, pega os Pampas. Os jogos também serão no Cícero Miranda. Pelo Campeonato Paulista da 2ª Divisão, o AD Guarulhos joga com o Osasco pela terceira rodada, às 3 da tarde de sábado. O jogo será aqui em Guarulhos, no Ninho do Corvo. Também haverá jogo das categorias de iniciação do Campeonato Paulista de Futsal. ADF Basf Souvenir pega o CA Guarulhense às 9 horas de sábado em São Bernardo do Campo, no ginásio Dr. Mário Fernandes. No mesmo horário, pelas categorias de base do Campeonato Metropolitano da Série A1, o Impro Menores Guarulhos enfrenta o Interfutsal Unimed de Santos, no ginásio do Sindicato dos Metalúrgicos de Guarulhos. E na Série A2 do mesmo campeonato, categorias de base do ADC São Bernardo pega o CA Guarulhense no domingo, às 2 da tarde, no ginásio do Clube do MESC. No próximo bloco, acompanhe os destaques da sessão de terça-feira. Nós voltamos já. Eu estou na TV Câmara Guarulhos. Estou na TV Câmara Guarulhos. Eu estou na TV Câmara de Guarulhos. Nós estamos na TV Câmara Guarulhos. TV Câmara Guarulhos, o canal da cidadania. SIC, Portal da Transparência, abre as contas da Câmara para toda a sociedade. Nele, você encontra as informações sobre o orçamento da Câmara, a receita e as despesas detalhadas. Após um rápido cadastro, você tem acesso a todas as informações. E algumas delas você não precisa se cadastrar para acessar. São as informações de interesse coletivo. Mais uma iniciativa da Câmara de Guarulhos para modernizar o Legislativo Municipal. Para saber mais, acesse o site da Câmara, www.camaraguarulhos.sp.gov.br. Clique no link Portal da Transparência e veja o vídeo de orientação. Na última terça-feira, foram realizadas 5 reuniões das comissões permanentes do Legislativo. Confira agora no Giro das Comissões. A Comissão de Segurança Pública deu parecer favorável a um projeto do vereador Lamé, do PMDB. A medida torna obrigatória a instalação de câmeras de vídeo em casas de repouso para idosos. Uma medida apresentada por professor Rômulo e professor Auriel, ambos do PT, recebeu parecer contrário da Comissão de Trânsito e Transportes. O projeto dispõe sobre a apresentação de artistas de rua na cidade. Dois itens estavam na pauta da reunião da Comissão de Defesa dos Direitos da Criança. Entre eles, recebeu parecer favorável a proposta de João Dárcio, do PTN. A medida trata da implantação de cadastro para a permanência de menores de 18 anos em casas de computadores ligados em rede após as 10 horas da noite. O projeto 173 de 2017, apresentado pelo petista Zé Luiz, recebeu parecer favorável da Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher. O PL dá preferência de uso de todos os assentos do transporte coletivo municipal para idosos, gestantes, pessoas com crianças de colo e pessoas com deficiência ou mobilidade reduzida. E a Procuradoria da Mulher vai marcar uma reunião com o prefeito Guti para conversar sobre a indenização de 6 comissionadas grávidas que foram demitidas. O órgão também vai notificar a OAB e a Procuradoria Especial da Mulher em nível estadual e federal. Mais informações você encontra no site www.camaraguarulhos.sp.gov.br. A ligação entre a estação de trem SECAP e o terminal rodoviário de Guarulhos vai movimentar o bairro. Não só o fluxo de pessoas deve aumentar, mas também as linhas de ônibus. Confira as mudanças na reportagem.
A linha 13 da CPTM, que liga São Paulo ao aeroporto de Cumbica, está prevista para ser entregue em março de 2018. A estação CECAP estará entre os dois destinos e terá uma interligação com a rodoviária de Guarulhos por meio de uma passarela já em construção. Está previsto uma média de 80 mil passageiros dia nessas novas linhas. A gente tem que garantir para o usuário que eles cheguem a esse terminal e também quando ele volte, que ele tenha condição de voltar para onde ele veio. Então, com isso, nós teremos também que fazer todo um estudo e um redimensionamento nas linhas da cidade inteira. A interligação deve movimentar o deserto terminal rodoviário de Guarulhos. Hoje a rodoviária ela tem a capacidade de 4 mil passageiros dia, mas infelizmente só estamos transportando 500. Nós temos algumas linhas que saem do aeroporto, como para o Vale da Ribeira, para Praia Grande, para Sorocaba. E nós estamos tentando trazer essas linhas de volta para a rodoviária e também estamos pleiteando novos destinos para Guarulhos. Já conversamos com o NTT, já conversamos com a Artesp, estamos muito adiantados nesse ponto. Além do impacto no transporte, a ligação entre a estação CECAP da CPTM e a rodoviária vai trazer dinamismo econômico para a região. O que a gente tem feito na Secretaria de Desenvolvimento Econômico é, na verdade, prever um melhor ambiente de negócios para que esses comerciantes do entorno possam se fortalecer com a vinda do trem. Né? Então, uma vez que você tem o trem parando, uma vez que você tem essa passarela chegando, a gente vai fortalecer o comércio local. Com a CPTM chegando aqui, a gente vai começar a ser um grande hub de passageiros. E isso certamente vai deixar o nosso comerciante aqui em Guarulhos muito feliz. Um projeto de autoria do vereador Edmilson Souza, que mudaria o regimento interno, gerou debate na sessão de terça-feira. Acompanhe. A sessão durou pouco mais de 3 horas. Um requerimento de autoria da vereadora Janete Pietá causou discussão. O documento pedia informações sobre a falta de pagamento aos fornecedores da área da saúde. No entanto, no requerimento, ela afirmava que sobrava dinheiro em caixa. O vereador Romildo Santos falou sobre o assunto. Eu não sei se passou por essa casa, esses balancetes já foram aprovados por essa casa, e eu queria também cópia desses balancetes, para a gente poder dar para a nossa contabilidade realmente estudar esses balancetes, para ver o que está acontecendo, vereador Geraldo, referente a essas mercadorias que não estão sendo compradas. Eu acredito que isso não está existindo. Eu acredito que tem uma resposta para tudo. Né? Agora, do jeito que foi colocado aqui, vereadora, eu fiquei assustado. Confesso que fiquei assustado. Né? Porque se tem sobra de dinheiro, por que nós estamos com 7 bilhões e 500 milhões de dívida? A maioria votou contra o requerimento. Janete Pietá também falou sobre a situação. E nos saldos bancários que nos foi apresentado a questão de ter em caixa 300 milhões. É lógico que a base não vai aprovar o requerimento, mas isso mostra o medo de não poder explicar como é que vai ser utilizado esse dinheiro. Outro tema que gerou debate na sessão foi um projeto de autoria do vereador Edmilson Souza. A medida alterava o regimento interno e determinava que fossem realizadas sessões na Câmara durante a Semana Santa. O projeto sequer foi deliberado e a proposta foi arquivada por 19 votos a 7. Eu nunca vi um projeto ser rejeitado na sua deliberação. Sabe que projeto acabou de ser rejeitado? Que é projeto de autoria desse vereador? O projeto que estabelece que durante o feriadão que essa casa tem há vários anos, de não trabalhar durante a Semana Santa, não realizar sessões, o que eu apresentei aqui foi para que nós trabalhássemos, os vereadores que ganham e ganham muito bem, a terça e a quinta da Semana Santa. No grande expediente da sessão, foram votados 35 requerimentos de informações. 14 projetos de lei foram deliberados para as comissões. Na ordem do dia, um veto foi derrubado, 2 projetos foram aprovados para a sanção do prefeito e outros 2 foram aprovados em primeira votação.
A sessão completa você confere no nosso site e nos nossos canais de comunicação. Direto da redação, Leandro Martins fala agora sobre os destaques da sessão ordinária desta quinta-feira. Olá, Leandro. Olá, Renata. Olá para você que acompanha o Jornal da Câmara. Nesta quinta-feira deve acontecer aqui na Câmara a 20ª sessão ordinária. E como a pauta foi praticamente limpa na sessão anterior, né, na sessão dessa terça-feira, a pauta dessa sessão aqui está bem curtinha. Então, só para você ter uma ideia, no grande expediente são 7 itens, 6 são requerimentos de informações e só uma deliberação de projetos de lei para as comissões. E na ordem do dia são 5 itens, mas 2 estão sem parecer, 3 apenas serão votados, já em segunda discussão e votação, são 3 projetos de lei, que foram inclusive votados aqui na sessão anterior em primeiro turno, agora já estão no segundo turno. São eles, ó, a proibição de bisnagas em restaurantes, bares e lanchonetes, que você já viu, inclusive, reportagem aqui no Jornal da Câmara, de vários autores. Tem um projeto de denominação de praça, também de vários autores, e um projeto que cria o programa de recapeamento da malha viária aqui em Guarulhos, de autoria do vereador Lamé. Então, a sessão, pelo menos pelo que está aqui na pauta, bem curtinha. Claro que há os debates entre os vereadores, há o pequeno expediente, enfim, há outros assuntos que eles abordam, mas de votação mesmo são poucos itens. Essa é a sessão que a gente está esperando para quinta-feira, a partir das 14h. Você confere sempre ao vivo aqui na TV Câmara. Renata. E veja agora as principais atividades culturais para os próximos dias aqui em Guarulhos. A exposição Terra Sagrada, que está acontecendo no Salão Expositivo do Adamastor, tem uma programação especial para a noite desta quarta-feira, dia 19. A partir das 19h, haverá o encontro de etnias indígenas, comidas típicas e apresentações culturais. A Orquestra Jovem Municipal de Guarulhos se apresenta neste sábado, dia 22, às 20h, no Teatro Adamastor Centro. A entrada é gratuita. Durante todo o mês de abril, está sendo realizado nas bibliotecas, centros de incentivo à leitura e espaços educativos da cidade o Festival Literalmente Isso, com campeonatos literários, mostras de filmes e documentários, teatro, cafés filosóficos e outras atividades. A programação completa você encontra no site da Prefeitura, guarulhos.sp.gov.br. E o Jornal da Câmara fica por aqui, mas você pode acompanhar as informações do Poder Legislativo de Guarulhos pelo nosso site e pelo Facebook. Voltamos na próxima segunda-feira com mais uma edição inédita para você. Um bom feriado e até lá!